assim que você faz o celular pegar aqui. É só essa garrafinha transparente com pedra que pega, né? Que da hora. Aí esse cano aqui é o que... Ah, o fio de cobre. Engenharia do século 21. O celular só funciona assim. Oi, Kel. Tudo bem? Me manda mais só essa garrafa transparente. Esse caninho só foi que eu pus só pra eu não ficar com o celular na mão. Engenharia do século 21. O único celular que pega é o tijolão, tijolinho. Que nem o WhatsApp tem, né? Só em SMS. Esse daí não pega, seu Galvão já testou nesse daí, não pega não. Engraçado. Essas trilhas que só o Beto conhece. O Beto tem um obstáculo aí, um precipício para baixo. Essa floresta encantada, hein, Luca? Só a gente mesmo, né? O caminho da felicidade, o caminho de volta para casa, o caminho do camping ou o caminho desconhecido? Tcharam! Pensa se choveu. Olha o tamanho da árvore que a chuva derrubou. Nossa, que coisa linda!
lugares abandonados. Tem que cantar a musiquinha. Era uma casa muito engraçada. Aí pedindo pra sair, Beto. Aqui tem um vestiário e banheiro. Aqui era a cozinha. Aí os quartos. Ticum já comia gostoso. Qual é essa árvore grande aqui? É. Araticum? É. Você tá com a alta. Mas quando que é a época disso? 50 litros. É pra comer a folha? Não, fruta. A fruta? Parece uma pinha. Ah, é bom pra quem tem problema de banheiro. É. Quem não consegue ir no banheiro, só comer a fruta. Aí já fica perto do borracho. Você descobriu o nome dessa planta depois, que ela é muito cheirosa. Não é? Só de você encostar assim nela, ela vem um cheiro muito agradável. Doce, né? É. Perfume natural. Ó. É? Muito legal, né? Deve ser outra planta cheirosa. Um cheirinho de mel. Cadê a piscina? Não acredito! Ai, que bizarro! Figueira! Enorme! Vai dar um abraço nela? Ah, não é a baunilha, não. Pode abraçar, mas eles não tem vida. Linda, linda. É que não dá pra ver direito. Emoção sem emoção. Como é que você se sente sendo os guardiões da floresta? Muito feliz. Desde da década de 60, né, que seu pai tem propriedade aqui. É. 60, 60, é mais ou menos isso. É, né? É. Mais ou menos isso. Eu tenho 60, eu nasci em 63, né? Então, 70 eu já vinha pra cá. Na verdade, eu sinto mais que a floresta é minha guardiã do que eu sou guardião dela. É. Mas eu... Ela é nosso remédio. Total. Ela é nosso remédio. Tem tudo. Água, comida. Por favor, quem vê esse vídeo, preservar que vocês estão em terras da propriedade da família Soares Mauger. Aquele é o Beto, nascido e criado aqui. Isso. Sim. Essa é a garganta. Poção na garganta, inclusive foi o próprio Beto que colocou a placa para vocês poderem aproveitar. Mas quem vier trazer comidas, bebidas, favor de recolher o lixo, que continua muito bem preservado. Essa é a última residência que tem aqui na Corredeira do Perequê. Pertence à família Soares Mauger.
que o Beto é muito tímido. Mas ele conhece todas as trilhas, conhece tudo aqui. Ele é o seu guia nativo para conhecer os melhores lugares. Faz uns 20 anos que eu conheço esse lugar, né? E a gente não gosta de divulgar, justamente porque é área de preservação ambiental, propriedade particular. Não que o rio seja, o rio não é, o rio sempre pertence à marinha, mas toda essa mata aqui para cima do rio, acho que são 5 metros para cima, começa a propriedade da família Soares Maraldi. É uma propriedade antiga, uma das poucas casas ainda que possuem aqui. Para baixo deles, várias outras foram demolidas, ainda bem. Não é gente da cidade, não é gente que mora aqui, que vive aqui, que nasceu aqui. Existe uma lei de 68 que eu vi ali, que foi homologado que a propriedade é particular, sim. E é isso, é um lugar fantástico, maravilhoso, e eles são sempre muito receptivos para quem ajudar a preservar, sem deixar lixo. É um lugar mágico. Águas cristalinas, e olha que agora nós estamos no inverno, né? Agora é inverno. Mas é isso. Muito legal, gente. Vai nadar não, já foi. Ela ama isso. Tá rasinho pra lá, Yuka. Pode nadar mais. Tô. Mando. Nossa, Yuka, raio solar bem em você, iluminada.